Peixe, também conhecido como Doce. O jogo hoje terminou 1-1 aí. Apesar que no segundo tempo os dois times levaram no banho-maria, sem forçar, classificado. E, enfim, agora é só chegar no mata-mata. Boa tarde, Marcos. Boa tarde a todos que assistem. As duas equipes estavam desfalcadas. A gente começou com dois só no banco, um acabou machucando bem no comecinho do primeiro tempo. Tinha dois regionais aí rodando, então os nossos estrangeiros acabaram não vindo. Eu acho que com eles deve ter sido a mesma coisa. E agora é pensar no cruzamento, né? Eu não sei como que se desdobra com o empate. Nós classificava com o empate. E é isso aí, pensar agora no... Possivelmente ou no Poço de novo, ou na São José, não sei quem vai ficar em primeiro com o empate. Novo campeonato, né? Mata-mata. Com certeza. É, agora a gente vai tentar buscar todos os estrangeiros para ver se consegue fazer uma boa campanha e terminar entre os finalistas. Obrigado, Giovanni Montes. Eu que agradeço. Estamos aqui com o Claudinei Scariotti, também conhecido como Lebrão. Jogo 1-1. Primeiro tempo até teve várias jogadas agudas dos dois times, porém, segundo tempo que foi que saiu os gols, depois os gols ficaram no banho-maria ali. Deve ter sido a questão da classificação dos dois times classificados, né? É, um jogo que a gente preservou por não levar cartão, né? Jogamos calor, muito calor, e a gente é desfalcado, não tinha nenhum reserva, então não foi fácil aguentar aí o segundo tempo, né? Mas deu um bom jogo, 1-1. A classificação dos dois times, então, prevaleceu, né? 1-1 aí. E optamos por não levar cartão, um jogo mais calmado, né? Calmar um pouco mais. Você é o coringa do técnico. Um pouco é zagueiro, um pouco é volante, um pouco arma também. Como é que é? Ah, temos aí pra ajudar. Valeu! Joguei bastante, quase parando já no veterano, já, né? Mas temos aí pra ajudar o time. Obrigado. Valeu, Claudinei. Valeu. Sucesso. Um abraço.